Olá, pessoal! Sejam muito bem-vindos e muito bem-vindas à nossa aula do projeto Vitória Ensina em Casa. Hoje, nossa aula vai para o segundo ano, certo? Eu me chamo professora Christian Ferrão e sou a professora de matemática de vocês. O que é que vamos aprender? Quais são os nossos objetivos hoje nesta aula? Primeiro, Vamos compreender o sentido da adição, certo? Quando é que uma conta é de adição, quando ela não é de adição, vamos compreender também o sentido da subtração, né? Quando a gente realiza uma operação de subtração ou não. E vamos identificar a operação correta para solucionar uma situação problema, que são aquelas questõezinhas. Que a nossa professora passa, ou no quadro, ou no livro, para a gente resolver. E também aqui comigo vocês vão resolver algumas situações, problemas, certo? Vamos lá! Agora vamos para a hora da explicação. Aqui eu trouxe para vocês alguns materiais do nosso dia a dia. Que a gente encontra em casa ou até mesmo na escola para a gente entender o que é uma conta, o que é operação de adição. Então vamos lá: o que é uma operação de adição? Quando é que eu sei que eu preciso fazer uma conta de adição para resolver uma situação/problema? Olha só: aqui eu trouxe tampinhas de garrafa trouxe várias tampinhas de garrafa. E aí, a gente vai imaginar a situação o problema da seguinte forma. Imagine que eu tinha cinco tampinhas de garrafa. Ó, vou separar aqui, ó, um grupo de cinco tampinhas de garrafa. Vou colocá-las aqui, ó. Cinco tampinhas de garrafa, certo? E aí, na escola eu ganhei da minha amiga mais cinco tampinhas de garrafa. Vou colocar aqui ó, outro grupo de cinco, certo? E a pergunta é a seguinte: quantas tampinhas eu tenho ao total? Para eu saber, o resultado total das minhas tampinhas? Eu preciso adicionar essas duas parcelas, né? Esses dois grupos de tampinha. O primeiro grupo eu tenho cinco e no segundo grupo eu tenho cinco também. Ao adicionar, juntar, somar, eu vou ter um resultado de: vamos lá, pensa aí comigo de casa: 10 tampinhas de garrafa. Então a adição, crianças, nada mais é do que a gente somar valores, juntar valores, adicionar valores. E aí, quando a gente tem uma questão no nosso livro ou no nosso quadro, ou no nosso caderno de adição, e a gente fica na dúvida se a gente faz uma continha de adição ou de subtração, a gente sempre tem que lembrar que a adição eu vou juntar valores. Então, a gente tem que descobrir qual é a ideia dessa continha. O que, é que ela quer? Que eu junte, que eu some. Certinho, até aí entenderam o que é adição. Então, vamos lá para a próxima operação matemática que vamos estudar hoje, que é a subtração. O que é subtração, professora? Que nome tão grande, não sei nem para onde vai. Calma! Calma que eu vou explicar. Olha só, se a adição eu vou somar os valores na subtração, eu vou fazer o contrário, eu vou subtrair, eu vou tirar um valor de outro valor. Vamos lá para o exemplo, com as tampinhas de garrafa. Olha só, aqui eu tenho 10 tampinhas de garrafa. Certo. Tenho as 10 tampinhas de garrafa. E aí, eu ganhei essas tampinhas da minha mãe e depois o meu pai me pediu seis tampinhas dessas para ele fazer um trabalho da escola do meu irmão. Então, olha só a ideia. Eu tinha 10 e eu dei ao meu pai seis. Quando eu trago a ideia de dar 6, eu vou retirar 6. Essa ideia de retirar, turminha, ela é uma ideia de subtração, porque eu tenho uma quantidade e desta quantidade eu tiro uma outra quantidade. Então, o resultado da nossa operação seria como? 10 vou tirar 6. Tiro um, dois, três, quatro, cinco, seis. Tirei estas e sobraram estas. Sobraram quantas tampinhas? Olha só, quatro tampinhas de garrafa. Essa é a ideia de subtração: é quando a gente tem um valor e a gente subtrai, diminui desse valor um outro valor. Fácil, né? Muito fácil, né? Agora você aí de casa já consegue saber quando a conta é de subtração e quando a conta é de adição. Vamos continuar? Agora que a gente já sabe a ideia de subtração e de adição. Aí, gente, agora nós vamos para a nossa situação, problema número 1. Um. A situação problema número 1 um, ela diz o seguinte: Paulo comprou 15 carrinhos e juntou com os 20 carrinhos que já tinha. Quantos carrinhos Paulo ficou? Vamos lá, Vamos aqui para o quadro branco comigo. Olha só, vamos entender a ideia: Ele tinha 15 carrinhos, certo? Tá aqui ó, o número 15. E depois que ele ganhou esses 15, ele juntou com mais 20 carrinhos que ele já tinha. Colocarei aqui, ó, o número 20. E aí, na sala de aula, os alunos sempre perguntam: Ô, oh, professora, é uma conta de mais, é uma conta de menos? Como é que eu sei? E aí é que tá, olha só. A ideia dessa continha é juntar, é somar. Então, se é somar, a conta vai ser de mais. E aí, ó, eu venho aqui para minha operação, resolver a minha operação. Vamos resolver juntos, ó. Sempre começo da casa da unidade, que é essa casa aqui, a última. E aí eu tenho cinco. Com mais zero. Cinco com mais zero vai dar? Isso mesmo. Cinco. E aí, resolvi a casa da unidade? Vim aqui para casa da dezena. Ó. Vou somar um mais dois. Quanto dá um mais dois, turminha de casa? Isso mesmo, ouvi sim. Três. E aí, ó, a gente vê que Paulo, depois que somou os carrinhos novos com os antigos, ele ficou com um total de 35 carrinhos. Vamos agora ver se a, tá, a resposta está correta lá no slide. Vamos lá. Hora da resolução. Ó, 15 mais 20, 5. Tá vendo na casa da unidade? e três na casa da dezena trinta e cinco isso mesmo resposta correta acertamos vamos agora para a nossa segunda situação problema vamos lá de olho na telinha para a gente acompanhar aqui na nossa segunda situação problema eu tenho a seguinte informação ó Paulo Paulo novamente Paulo fez 13 atividades no quadro, e aí ainda faltam sete atividades para Paulo terminar. A pergunta é: quantas atividades há no quadro? Vem aqui comigo no quadro para a gente resolver junto. Eu já sei, né? Pelas informações da questão que tem 13 atividades no quadro que ele já fez. Ele já fez 13. Mas a questão me diz que ainda faltam ele, ele terminar mais sete atividades. Então eu vou colocar aqui, ó, o sete, embaixo da casa da unidade. E aí, pessoal de casa, turminha de casa. Essa conta é uma conta de adicionar ou uma conta de subtrair? De adição ou de subtração? Vamos pensar junto comigo. Se Paulo fez 13 e ainda falta fazer mais 7, ele vai precisar juntar os 13 com os 7 para saber quantos quesitos tem no total, não é isso mesmo? Então a nossa continha vai ser de... Adição, vou colocar o sinal aqui, ó, o sinal de adição. Vamos resolver a conta aqui comigo no quadro? Vamos lá, sempre sei que começo da casa da unidade, que é a última casa. Então vamos lá. 3 mais 7 vai dar 10. Só que tem uma questão: eu não posso colocar o 10 aqui no resultado. O que é que eu faço? Coloco o primeiro número, o número da frente do 10, que é o 1, eu subo aqui, ó, para casa da dezena, e desço o zero para casa da unidade como resposta. E vou agora fazer a soma da casa da unidade, perdão, da casa da dezena. E aqui vem ó, 1 um mais 1 um, que é igual a 2, então, Paulo tinha que copiar ó, 20 quesitos. 20 quesitos tinha no quadro. Ele copiou 13 e ficou faltando 7. Vamos olhar agora no slide a resolução, se realmente ficou correto a nossa atividade. Olha só, de olho na resolução. 13 mais 7, ó, subo 1, desço 0, e 1 mais 1 na casa da dezena é igual a 2. Então, ó, corretíssima a nossa atividade. Vamos agora para a nossa terceira situação. Problema. Vamos lá. Vamos acompanhar comigo. Ana Maria. Plantou 36 mudas. Gente, vocês sabem que mudas são aquelas plantinhas, não é isso? Ana Maria plantou 36 mudas no seu jardim, mas 14 mudas morreram vítimas de uma praga. Quantas mudas ficaram no jardim de Ana Maria? E agora, vem comigo aqui no quadro para a gente resolver essa situação/problema. Olha só, tem um total de 36 mudas que Ana Maria plantou, sendo que 14 dessas mudas morreram. Então, ela perdeu muda ou ganhou muda? Isso mesmo, ela perdeu 14 mudas. Então a nossa conta vai ser de subtração, porque eu vou precisar subtrair, tirar, certo? E aí vamos resolver aqui junto comigo, me ajudem aí de casa, vamos lá. Tenho seis na casa da unidade, tiro quatro, fico com, como? Não escutei, isso, 2 tenho três na casa da dezena tiro um fico com isso mesmo dois então Ana Maria ao total né ela ficou com 22 mudas vivas que cresceram aí bem vamos corrigir comigo lá no slide para saber se a gente acertou vamos lá olha só. De olho na resolução, ó, 36 menos 14, 22, restam 22 mudas aí vivinhas na casa de Ana Maria. E agora eu trouxe para vocês um desafio para a gente fazer aí em casa junto com mamãe e papai, certo? Ou com os amigos. A gente pode aprender brincando. Já pensou em brincar e estudar ao mesmo tempo? Então vamos comigo confeccionar o bingo da adição. Vamos aqui, ó. Vamos focar aqui no nosso bingo da adição, certo? Para a gente poder entender como a gente confecciona e como a gente brinca. Olha, aqui no nosso bingo eu montei cartelas. Não precisa ser igual à cartela que tia Cristian montou. Você pode montar a sua cartela do seu jeitinho, certo? Num pa... Numa folha de papel. Você escreve, ó, números aleatórios. Eu coloquei aqui, ó, por exemplo, 34, 13. Você faz aí a sua cartela e faz a cartela do seu adversário, a pessoa que vai jogar contra você. E aí? Depois de fazer as cartelas, a gente vai precisar de uma caixinha. Também não precisa ser a caixinha igual a de tia Cris, pode ser uma caixinha de sapato, enfim, a caixinha que você tiver aí na sua casa. E dentro desta caixinha, eu coloquei aqui, ó, papeizinhos com operações matemáticas. E como funciona, tia Cris, a brincadeira? Funciona assim, ó. Eu vou pegar a minha caixa, vou balançar aqui, e vou tirar a primeira operação, ó. 10 mais 6. Vamos fazer nossa continha 10 mais 6. Quanto é? Isso mesmo, 16. Aí, eu vou estar jogando com algum amigo, eu vou procurar o 16 na minha cartelinha, ó. Tem 16 aqui? Hum, achei o 16. Ó, vou marcar o 16. Será que meu amigo tem o 16? Não, não tem 16. Então, ele não marca. E aí, vou fazer de novo o mesmo procedimento. Vou pegar aqui ó, outra cartelinha. Preste atenção na minha sentença qual foi minha continha? 10 mais 5. Quanto é 10 mais 5, crianças? Isso mesmo, 15. Tem 15 na minha cartelinha? Não tenho. E na cartelinha do meu amigo tem 15? Vamos observar? Tem sim, ó, achei aqui, ó, risquei o 15. E aí, o objetivo desse jogo é ver quem consegue marcar todos os números primeiro. Quem conseguir marcar todos os números primeiro grita bingo, né? É a que é tipo um bingo, mas um bingo da adição, porque para a gente ter o um número, a gente vai precisar primeiro, ó, resolver a adição para poder ter o um número. E aí, crianças, espero que vocês tenham gostado da nossa aula. Espero que vocês tenham aprendido, né, tudo o que a gente viu hoje. O que foi que a gente viu hoje mesmo? Vamos revisar. Vimos a ideia de adição, aprendemos a ideia de subtração, resolvemos situações-problemas com adição e subtração e aprendemos a confeccionar o bingo da adição. Aqui estão todas as nossas referências de onde a gente preparou essa aula. E agora, por fim, eu quero deixar uma mensagem para vocês, certo? Que é uma mensagem do Paulo Freire, o nosso mestre da educação, que ensina, aprende ao ensinar. E quem aprende, ensina ao aprender. Um grande beijo no coração de vocês. Até a próxima aula. Tchau, tchau!